Tudo bem? Gente, eu estou aqui para um vídeo muito legal, que eu estou aqui para mostrar para vocês a minha slime muito legal que eu fiz, deu super certo. Gente, a minha não faz, gente, a minha não, deixa eu mostrar, a minha não faz barulho, olha isso, a minha está muito boa. E olha, eu botei no potinho aqui, uma tampinha, porque sempre tem que fechar e cuidar dela, muito bem. Gente, eu botei ela, a cor dela azul bebê, muito bom mesmo. Muito cheirosa, muito bom. Um beijo pra Giovana. Gente, é muito bom. Desculpa por esse barulho, por causa do meu irmão, ele tá vendo o vídeo. E, gente, isso aqui parece que é marshmallow, porque dentro, olha só, peraí. Quebrar aqui. Olha isso, gente, olha. Gente, tem um negócio aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Aqui, ó. Esse aqui é glitter. Vai embora. Olha, ficou muito bom. Por isso que eu botei o glitter pra... E, gente, ó, faz até um... E ele já soltou pum. Ó, peraí. Se vocês não virem, que não dá pra vocês ouvir, mas é muito bom. Ó, tem que fazer um gigantesco aqui pra vocês. Gente, eu fiz um grandão assim. Ai! Gente, olha isso. Um desse pra esse. Foi muito bom. E se vocês querem que eu faça um vídeo fazendo isso, slime, eu faço. Só vocês deixarem o like e isso. Então vamos lá, né? Então, beijo. Queria mostrar isso, gente. Tchau!